vai pra internet? Vai, vai pra internet. Correr, arremessar e saltar. Uma tarde de sol, diversão e muito esporte marcaram o dia 12 de agosto. Cerca de 600 crianças de diferentes escolas de Santa Maria e região se encontram aqui na UFSM. Este é o festival de mini-atletismo. Nem mesmo o frio conseguiu diminuir a empolgação da criançada. O festival teve salto em distância com vara, corrida em escada, foguetinho e diversas outras modalidades. É a primeira vez que eu vim aqui, eu tô achando muito legal. E o que que você mais gostou aqui dos exercícios que vocês estão fazendo de mini-atletismo? A corrida com os obstáculos. Qual que tu mais gostou de fazer até agora? Foi o da gambalhota, aquele que fez a gambalhota, eu gostei. O Festival de Mini-Atletismo é um evento semestral, realizado numa disciplina dos cursos de Educação Física Bacharelado e Licenciatura. A atividade serve para colocar em prática os conhecimentos desenvolvidos em sala de aula. Mas é uma construção que inicia no início do semestre, com a preparação do projeto. Tudo o que vocês estão vendo aqui foi a turma que definiu. O objetivo do evento, a faixa etária. Próximo semestre a gente já tem um evento mais direcionado para o caráter competitivo, né? Então é outro tipo de evento, mas esse evento tem uma conotação que é da turma. O protagonismo todo é da turma. Eu venho sempre auxiliando ao longo da disciplina, com a elaboração do projeto e a execução que se concretiza hoje. Professora, e com o sucesso que está sendo o evento, não vamos ter ninguém em recuperação, ninguém em exame, é isso? Não, com certeza, né? Um bonito evento aí para a comunidade. O festival proporciona aos acadêmicos da UFSM a prática na organização e execução de um grande evento esportivo. O planejamento inicia desde o primeiro dia de aula. Então a gente já sabe que vai promover um evento, que ele faz parte da carga horária extensionista da disciplina. Então desde o primeiro dia a gente já começa a pensar se a gente vai trabalhar com crianças, se a gente vai trabalhar com adolescentes, quantas crianças a gente vai trazer. Então durante todo o semestre a gente já vem pensando no evento. Trazer as crianças para cá é como mostrar um outro mundo, é mostrar uma outra realidade. Porque apesar da UFSM estar dentro de Santa Maria, parece que a comunidade santamariense não está dentro da universidade. O festival dá a oportunidade para as crianças de escolas mais afastadas da UFSM vivenciarem o atletismo, além de utilizarem espaços e recursos da universidade. É extremamente relevante esse tipo de evento, porque a realidade das nossas escolas, né? Na nossa escola mesmo, por exemplo, nós treinamos em um campo que fica ao lado da escola e a gente faz tudo basicamente artesanal, como a gente fala, né? Nós criamos uma pista ali, fizemos uma pista improvisada, temos uma caixa de salto, as demais práticas a gente faz na quadra. Então a criança ela necessita dessa parte de ver, de visualizar pessoalmente, ver como é que é uma pista de atletismo, principalmente uma pista oficial que nem essa aqui da UFSM, uma pista de primeiro mundo, né? Que é bem diferente de tu treinar num campo ou até mesmo numa pista de chão, de carvão, como a gente fala. O esporte e a educação andam juntos e o Festival de Mini Atletismo é a prova disso. E não é que a gurizada gostou? Beijo, Telecampus! Tchau, Telecampus!